Oi, pessoal, persiana Solarium. A Solarium tem persianas de todo jeito. Assim, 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 assim. Nacional, importada, né? É, fininha, grossa, fininha, do grossa. Jeito como que a pessoa quiser. Eles fazem preço bom. Você facilita pagamento? Facilitamos até em 3 vezes. Nós temos um plano até em 3 vezes iguais. Vamos mostrar. Bom, as persianas estão aqui, né? Você, não sei se você conhece o showroom, mas eu vou mostrar o material aqui, olha, 2 promoções especiais. Aqui, ó. Essa é a Solarium. É a persiana vertical, a promoção Solarium, tá? Onde nós estamos com o preço de R$12,90 o metro quadrado, sem colocação para pagamento antecipado, cheque com pedido. Ou seja, comprou, levou. Comprou, levou. Repete o preço? R$12,90. Para entrega em 7 dias úteis, hein? Ok, e essa aqui é qual? Essa daí é a vertical Juta. Nós temos uma promoção nessas duas cores aqui, ok? Tá. Onde o preço sai R$16 o metro quadrado, tá? Também para comprar e levar. Antecipado, cheque com pedido, sem colocação. Aí você fala, poxa, mas então vou ter que gastar uma grana para colocação. Mostra essa daqui, olha, essa persiana aqui, por exemplo. Essa é importada. Essa é importada. Quanto você cobra para instalar, para colocar? R$10. R$10? Somente R$10. R$10, tá? Os outros modelos também, a variação é pequenininha, então você paga pouco para colocar. Tá bom? Outra coisa que é muito importante te mostrar, vem cá, volta, Willow se entusiasma. Aqui, ó. Solarium tem essa garantia de entrega, certo? Caso o produto adquirido por você não seja entregue na data prevista, a Solarium devolve o valor do pedido em dobro. Perfeitamente. Né? A exceção, ó, então são 7 dias úteis, ou então a exceção dos importados que demora 15 dias. Além do mais, tá? Aqui, ó, garantia de 6 anos em todos os produtos. De segunda a sábado eles te atendem aqui na Solarium. O endereço, ó, Arciprestes Ezequias 245 no Ipiranga, pertinho da Ricardo Jafé. Próximo. Telefone. 273-1063. Acabou.